trabalhando. Essa semana, como é uma semana de volta de recesso, a gente tá retomando alguns projetos que a gente deu início ano passado, né? E dando andamento a isso. E aí voltou da revisão um livro que é um livro de não ficção. E eu tô nesse momento de bater as emendas da revisão. Então, ver o que a revisora pediu de alteração, ver se é isso mesmo, se tá de acordo com os padrões da editora. E aí, depois de fazer isso, eu vou enviar pra diagramação aplicar os ajustes que a revisora pediu. Oi, gente, atualizar vocês de como tá minha semana de trabalho. A gente ainda tá trabalhando naquele livro que eu falei pra vocês, que tava batendo as emendas depois da revisão. Aí, ok, emendas batidas, ele foi pra aplicação da diagramação, né, aplicar tudo que a revisora pediu. Aí voltou, eu bati as emendas novamente, que é confirmar se tudo que foi pedido foi aplicado mesmo. Aí tinha algumas coisinhas pra resolver, voltou pra diagramação de novo. Aí a gente tá nesse processo pela terceira vez e hoje é o dia de enviar pra gráfica. Então, altas emoções. Falta pouquinha coisa, assim, pra resolver. E é um processo que às vezes é longo mesmo e um pouquinho demorado, porque passa pela parte aqui do editorial, né? Passa por aprovação dos autores, logicamente. Tem que sair tudo conforme a vontade do autor, né? Claro, porque é o livro dele e a gente entende isso. E aí também passa pela minha chefe pra ver se tá tudo ok. E aí a gente tá nesse momento, eu fiz a última batida de emendas e tá nesse momento devolvi. E hoje tem que ir pra gráfica. Então, quando a gente manda pra gráfica, no dia seguinte, a gráfica manda uma prova para a editora. Essa prova pode ser física, que é o papel mesmo, o livro meio que já impresso como ele vai ser. É uma prova mesmo, é um primeiro rascunho de como o livro vai ficar impresso. E aí a gente vê, avalia essa prova, vê se tá tudo ok, tudo nos conformes, e devolve para a gráfica, se ela for física. Esse for online, digital, no sistema da gráfica mesmo, eles têm um portal e lá a gente também vê direitinho pela tela do computador mesmo. Depende do quanto de tempo a gente tem, né, vai variar. De como o livro tá também. E aí a gente faz essa liberação da prova, devolve pra gráfica. E aí, então, a gráfica começa a produzir mesmo o livro, assim, como ele vai ficar. E nesse momento não tem mais como alterar nada. O momento da prova é o último momento que a gente pode pedir alterações, assim, se ficou alguma coisa fora do lugar ou saiu de algum jeito que a gente não queria, é o momento de pedir essas alterações. Então, a gente tá nesse momento, hoje é dia de ir pra gráfica, então, como eu falei, enviei já os arquivos pra diagramação aplicar os últimos ajustes, já revisei texto de capa, tudo. E aí, tô esperando voltar pra bater um checklist final pra confirmar mesmo que não deixou passar nada. E aí vai pra gráfica. Então, um dia de enviar livro pra gráfica é sempre uma emoção, porque a gente não quer que tenha nada de errado, assim, quer minimizar, né, os possíveis erros e também dá um medinho de, sei lá, alguma coisa muito errada tá no livro, sabe? Mas geralmente não, porque a gente toma bastante cuidado com isso. E é basicamente isso, eu vou ficar esperando o livro, quando enviar pra gráfica eu vou ficar mais tranquila. Enquanto isso, eu vou fazendo outras coisas aqui de outro livro que a gente já tá trabalhando, que a gente tá esperando voltar o texto dos autores, aprovação do texto no Word ainda dos autores, pra depois a gente liberar esse texto pra diagramar. Então, o livro ele já passou por preparação, a gente tá nesse momento dos autores liberarem o texto. E como vai ser um livro ilustrado, eu já vou falando com a ilustradora pra ela ir criando as ilustrações, vou passar um novo prazo pra ela também se organizar com isso. E esse vai ser o nosso próximo lançamento, depois desse daqui.
recebeu a prova do livro hoje. Tiveram tempo de trocar algumas coisas na capa, trocar algumas coisas também no miolo. Muitas páginas, então a gente mandou tudo o que precisa alterar para os diagramadores fazerem essa alteração. E aí, nesse momento, depois eu vou reenviar os PDFs para a gráfica e pedir agora aprovação online mesmo, digital. Então, provavelmente amanhã eles vão enviar no meu e-mail e aí a gente vai fazer a aprovação lá diretamente pelo portal deles. Pela hora a gente já viu a prova física, né? Então, a gente já viu a prova, já corrigiu o que tinha que corrigir e agora é mais fácil. Queria mostrar só pra vocês, rapidamente, sem entregar muito também, como que é o livro no portal, né? Que eu comentei lá no sistema da gráfica. Então, aqui tem as páginas. E aí, vindo pra cá, a gente vai ter se aceita a página, se tá tudo certo, se não, se precisa trocar. E aqui em cima tem aceitação do miolo, a gente vai acompanhando quais páginas estão certas, quais não, e o total de páginas. Então, é basicamente isso. Então, agora eu vou fazer a aceitação, fazer essa liberação definitiva para a gráfica começar a produzir o livro. Acabei de ter reunião agora com a minha chefe pra gente dar uma repassada nos projetos que estão em andamento, os próximos passos que a gente vai seguir, começar projeto novo, né, livro novo, começar a dar uma olhada nas próximas coisas depois que a gente já encaminhou pra gráfica aquele livro que eu tava mostrando pra vocês. Ele já tá com a data de lançamento marcada, então agora é só esperar o livro chegar da gráfica e começar outras coisas. E agora eu vou revisar um livro que já foi até publicado, mas a gente quer dar uma olhada se não deixou passar nada, né? É bom ter esse controle de qualidade pós-publicação também.